Olá pessoal, vim aqui hoje fazer um videozinho para vocês aqui para mostrar para vocês as cachoeiras. Nós vamos dar uma olhadinha lá para passar para vocês. Se você gostou, deixe um joinha, se inscreva no meu canal Gilmar Nosso Nordeste. Vou mostrar um vídeo muito bonito para vocês por aqui, viu? Vamos lá, vamos que vamos. Olha ali pessoal, já dá para ver a cachoeira daqui. Eu não sei se vai dar para ver no vídeo, mas dá para ver um pouquinho lá, ó. É uma estrada muito extensa, né? A gente tem que dar um rodeio muito grande aqui, subir nas serras. E é isso aí, pessoal. Vamos seguir por essa estrada aqui. Chegar lá na frente. Nós estiver chegando lá, aí nós vamos mostrando para vocês a estrada. São as cachoeiras muito bonitas lá. E aí pessoal, paremos aqui, tem uma passagem de água aqui. Vamos ver se dá para passar aqui devagarzinho. E vamos aí, as nossas aventuras, né? Passar para vocês, mostrando essas cachoeiras maravilhosas que tem aqui. Dá para passar, tá rasinho aqui. A estrada é muito ruim, gente. Mas tá ficando muito bom aqui, ó. O pessoal fazendo muita chácara por aqui. A chácarazinha que o cara fez ali. Vamos que vamos. Olha logo essa cachoeira aí. Eita, estrada ruim. Que casinha nova estão fazendo aí, viu? Muitos pés de banana. O pessoal planta muita banana por aqui. Aqui pessoal, ó. Uns mora, outros vêm só passar o final de semana. Muito bonito. A estrada tá um pouco ruim, mas é um prazer imenso que eu tenho de gravar um vídeo e passar para vocês. As coisas do nosso Nordeste aqui, tem um lugar muito bonito por aqui. Aí pessoal, aí serra, ó. Que passa paisagem muito bonita, ó. Os pés de banana ali. Nós já arrodeou, pessoal, essa serra todinha. Nós estávamos lá do outro lado lá. Minha cinegrafista hoje é minha esposa. Eita, a subida. Será que vai subir? Subiu com força, a motinha é topada. Aí pessoal, as construções aí, ó. As casinhas antigas que o pessoal mora aí, então. Pode mostrar as casinhas ali, ó. Casinha de taipa ali, ó, antiga.
Muito pé de fruta, gente. Aqui de tudo tem aqui. A casinha aí fica bem escondidinha, ó. Não dá quase pra ver, né, a casinha aí. A casinha. Acho que moro só. Acho que vem só gente aí só pra passar o final de semana, eu acho, pra cuidar dos pés de fruta, né? Olha a paisagem aqui. Desculpa aí, gente, os balanços, é porque a estrada é ruim mesmo. Olha que serra bonita aí, ó. Porque eu tinha medo de morar perto de umas pedras daquela ali, ó. Ó, não tem a casinha ali, ó. Tá vendo? O pessoal mora lá. Lá mora gente. Vamos que vamos, tem chão pela frente. Olha, gente, aqui a descida como é, ó. Um pé de jaca. Vou mostrar a vilinha aqui, ó. Tem uma filhinha aqui, o pessoal adora morar aqui, ó. Fica não, aí balança muito a imagem. Aqui você sente o ar livre, pessoal. O ar aqui é livre, você sente muito diferente aqui. Aqui, pessoal, aqui mora não, tem um amigo meu, isso aqui é de um grande amigo, né? Ele tem uma criação de porco aqui. Dá um zoom aí pra ver. Aí, Agropecuária Belo Jardim. Tem uma criação muito bonita de porco aqui. Depois eu vou falar com ele pra gente vir aqui gravar um vídeo. Mostrar pra vocês a criação de porco dele aqui. Bom dia. Ó, pessoal, como é bom de andar por aqui, ó. Você sente o cheiro da terra molhada, do mato verde. Vamos entrar aqui dentro dessa água aqui. Tô de sapato, se for fundo. Eu trabalhando aqui. Bom dia, meu amigo. Daqui tá pertinho para as cachoeiras ali, não tá? Tá perto. Quando chega lá em cima, Sei. tem duas varas. Tem duas cachoeiras aqui, né? Aham. Uma desse lado subindo, que é do Cruz de Aberto, e a que fica lá em cima. Certo. Pode ir direto. Obrigado, viu? Aí, pessoal, tem uma vilinha aqui, ó. Umas casinhas.
difícil, gente, mas a gente tem o maior prazer de fazer isso para mostrar para vocês. Quem for inscrito no meu canal, assista meus vídeos, deixa o joinha e compartilhe. Meu canal é Gilmar Nosso Nordeste. Tem muita coisa para mostrar para vocês por aqui, ó. Tem umas paisagens muito lindas aqui. A gente se sente mais livre, né? O ar que você respira aqui é puro, não tem poluição de nada. E aqui você se sente livre. As bananeiras aqui, pessoal. Tem outra vilinha aqui. O pessoal não troca uma moradia dessa por nada. É isso aí, pessoal. Eu tive que dar uma pausazinha no vídeo ali atrás, porque tinha um som ligado lá nas casas, né? E por conta dos direitos autorais a gente não pode julgar nenhum som, né? Mas a gente estamos chegando aqui já, pessoal. Depois de uma longa caminhada, estamos chegando bem pertinho aqui já, viu? E dessa aqui. Faz muito tempo que eu vim aqui. Isso aí, pessoal, estamos chegando aqui, ó. Por ali, não sei se eu passo com a moto por ali. Dá pra passar com a moto? Não dá não. É isso aí, pessoal, cheguemos aqui. Cheguemos aqui nas cachoeiras. Hoje não está descendo muita água, né? Mas está descendo. Eu vim aqui outra vez, pessoal, perdi a viagem. Passar aqui com cuidado. Eita! O ar é bem diferente aqui, gente. E é isso, pessoal. Uma bela paisagem aqui. Espero que vocês curtam esse vídeo, comentem. Tem uma pedra muito alta aqui. Mas tá aí, pessoal, ó. Que coisa mais linda. Isso aqui, gente, quando tem muita água, fica uma cachoeira enorme. E descendo por aquela pedra ali, ó. Só para vocês terem uma noção, quando a água tá forte, isso aqui fica descendo muita água aqui. E eu vou tomar um banho ali agora.
E é isso aí, pessoal. Já vou encerrar esse vídeo, senão fica um vídeo muito comprido, né? Com essa bela paisagem aqui, ó. Essa imensidão de mata, uma cachoeira belíssima no meio. Lá em cima tem outra, pessoal, mas tem que ir por outra estrada. A de lá ainda é mais bonita do que essa. Fica muito longe pra gente ir. E pra subir por aqui não dá. Então nós vamos descendo por aqui. Muito cuidado aqui pra não escorregar, né? Tem que descer sentado aqui. Cuidado aí. E é isso aí, pessoal. Deixando pra vocês aqui mais um vídeo, ó. Vamos encerrar por aqui, senão o vídeo fica muito comprido. Espero que vocês gostem. Espero que vocês gostem. Se inscreva no meu canal, né? Muito bem, gente. Fiquem com Deus. Deixa aquele joinha, deixe seus comentários, se inscreva no meu canal Gilmar Nosso Nordeste. E um abraço a todos. Que Deus abençoe.